Há um país onde o viajante sonha perder-se. Onde tudo é possível. Um equilíbrio entre o passado e o futuro. Fundido com a emoção de um presente carregado de promessas. Um país que ama a aventura. Que sonha com o progresso. Que cuida do seu património. Onde o espírito dos descobridores vive em cada canto. Um país onde a viagem nunca termina e está à sua espera. Portugal, um país infinito. Existe um país onde o viajero desea perder-se. Um país que guarda tesouros históricos, bañado por playas sin fin. Tierra de grandes viajeros e inspiración de poetas, de renovadores del arte y de amantes del progreso. Un país acostumbrado a mirar sin miedo al futuro, que es un museo al aire libre con horizontes sin límite. Existe un país donde el viaje nunca termina y te está esperando. Portugal, un país infinito.